Agora, a gente já misturou aqui na massa, tá? E aqui, ó, vocês vão ver, ó. Pra cá, ó. A massa como é que fica? Gente, vou falar pra você, parece um chantilly mesmo. Fala, galera, bom dia! Pessoal, vou mostrar aqui pra vocês mais uma revolução da construção civil. Mais um produto especial, um produto fenomenal do Pulo do Gato. Tá aqui, galera, ó. Esse bichinho aqui, ó. Tamanho do bicho. Pequenininho, né? Super Admix. Para que ele serve? Plastificante para argamassa. Certo? Esse daqui não deixa dar fissura na sua massa. Só que tem um negócio, gente. Nós falamos, né, desse produto aqui. O pessoal fica meio assim, né? Não acredita, né? Que um potinho desse aqui, de 50 gramas. 50 gramas, tá? Faz um saco de cimento, gente. Parece mentira, né? Parece impossível. Mas esse potinho aqui, esse aqui, se você botar a proporção certa de areia, tá? E a proporção certa de cimento, você vai usar 50 gramas e vai substituir um saco. Um não, dois, uns quatro sacos de clorofilito. Qual é a vantagem disso daqui e para esses agregados que a gente usa em massa? Eu já usei muito, tá? Trabalho com obra já tem muito tempo. Usei vários na minha vida. Não vou ficar dizendo os nomes aqui, porque eu acho que não pode, tá? Mas já usei muitos. E toda vez que eu fui na obra, entrei em obra que tinha esses agregados, geralmente a parede está apodrecida, o embolso está ruim. Ele esfarela todo, dá trinca, dá fissura, acontece um monte de coisa, né? E a gente sempre vai lá para resolver, leva o selo trinca. Profissional que está me ouvindo aí vai entender o que eu estou falando. Aí tem que levar a sela trinca, tem que consertar. E a massa começa a esfarelar, você tem que fazer um processo na parede para ela ficar boa. Esse produto aqui, eu mesmo não acreditava não, tá, gente? Tô dizendo, tô sendo sincero. Pulo do Gato, eu já usei ele em algumas obras, mas hoje eu tô fazendo um vídeo. Porque eu queria esperar secar uma parede para me ver se era real. E eu vi, comprovei, esse produto aqui, gente, é real, tá? Ele parece pequenininho aqui, esse potinho aqui, ó. Mas ele é real. Você vai usar ele, tá? Com a quantidade certa de areia com cimento, tá bom? Depois eu vou deixar na descrição do vídeo aqui a quantidade, vai estar escrita no vídeo quanto você tem que usar, tá? Para você usar um potinho desse daqui. A massa fica realmente top, ela cria uma liga e ela não dá fissura na parede, isso que é o interessante, ela não dá fissura. Então tá aqui, ó, eu já botei uma quantidade de areia aqui, como vocês estão vendo, tá? Vou usar aqui o Super Admix. Vou usar aqui a metade, tá bom? Nós vamos acrescentar mais um pouco de areia aqui, vai ter um acréscimo. Eu não botei tudo, só estou fazendo aqui o vídeo para vocês verem, tá bom? Vamos lá, galera. Pode derramar, Marcelo. Espalha a criança aí. Impressionante isso aí, né? 50 gramas. Vamos lá. Agora, a gente já misturou aqui na massa, tá? E aqui, ó, vocês vão ver, ó. Pra cá, ó. A massa como é que fica? Gente, vou falar pra você, parece um chantilly mesmo. Ela fica igual um chantilly, a massa. Deixa eu pegar aqui a... Ela fica leve, a massa, né? Ela fica bem levinha pra trabalhar. Deixa eu pegar uma colher aqui. Ó. Essa massa aqui, pessoal, essa areia não tá peneirada não, tá? Eu não peneirei ela, porque eu vou embolsar um banheiro e é onde vai entrar piso. Então não vai precisar de dar liso, não. Tem pessoa que gosta de peneirar, né? Peneira tudo. Eu não, assim, pra mim não tem finalidade aqui eu peneirar essa areia, não, tá? Mas os meus embolsos não ficam com buraco quando depois está pronto, não. Mas tá aí, galera, ó. Uma massa boa, tá? Assim, bem apresentável, né? E eu sei que quando jogar ela na parede, ela não vai trincar. Tá bom? Ela é antifissura. Ela ficou muito boa, muito. Quando você trabalhar com esse produto, você vai ver que a massa ela fica leve. É como se você estivesse aqui usando um... Passando a mão num creme aqui, ó. É um creme. Tá bom. Ela tá de cobrança, ela aí. Muito show de bola, gente. O produto tá aprovado. Agora tem que aplicar na parede, né? Que é o principal, né? Não adianta eu falar pra vocês do produto se a gente não chafar na parede para vocês verem o resultado ao vivo e a cores, né? E aí, galera, tranquilo? Olha só, aqui tá a massa.
Aqui é o Marcelo. Fala aí, Marcelo. Fala aí, rapaziada. Tá aqui, gente. Marcelo trabalha há muito tempo com obra, tá? É isso aí. E eu pedi pra ele mesmo, né, fazer esse vídeo, né? Mas o celular dele não tá bom, então eu vim aqui filmar, tá? Apresentei pra ele o produto. Ele já trabalha com... Tá há quanto tempo com obra, Marcelo? Há muitos anos. Deve ter uns 20 anos. Pô. 20 anos? Tempo pra caraca, né? É, muitos anos. Já trabalhou qual produto aí, Marcelo, obra? Trabalhei com vários produtos aí, né, cara? Que faz liga na massa, né? Muitos aí à base de argila, né? Liga mil, esse clorefilito, muitos outros aí. Mas igual esse aqui, eu no começo eu fiquei assim, achando que não ia ser essas coisas, não. É mesmo? É, mas que é pequenininho, pequenininho, né? O pote, não né? Não é assim de nada, desse tamaninho. Eu joguei lá naquela quantidade de massa, fiquei meio assim, temeroso, mas depois eu vi que o negócio é bom mesmo. É, dá uma liga boa? Bom de dar medo, dá uma liga tremenda na massa e funciona muito bem. A massa, como é que tá ficando aí? Fica igual o chantilly, chapa, né? A massa fica cremosa, né, cara? Fica aquele creme, né? Já fez aqui, né? Massa também, né? Creme, que é uma beleza. Bolsou, depois vai dar uma sarrafiada aqui, né? É, já chapei um pouco de massa aí. Agora eu tô chovendo aqui esses canos aqui também. E a massa vai e fica. A massa não tem aquele negócio de vai e voltar, não. Ela fica. Entendeu? Então, pra você tá aprovado, então. Pra mim tá 100%. Show de bola. Adorei esse produto. E indico também, hein? É mesmo? Pode comprar confiando que show de bola, vai dar bom nas obras tudo aí. Tá, beleza então. Tá aí, galera. É, tá aqui, eu tô fazendo um vídeo com o profissional da área, né? Isso aqui não é... Não estamos fazendo aqui um marketing de nada, né? Apesar que é um marketing, né? Mas eu tô aqui fazendo aqui, galera, ao vivo e a cores, no real, pra vocês verem que o produto, ele funciona mesmo, tá? Aqui tá, ó, tá até grossa a parede aqui, ó. A filmada aqui, tá vendo aqui? Aqui a gente vai chapar aqui, porque aqui é uma... Aqui é uma coluna, né? E tá aqui, ó. Aí, galera, o resultado é esse aí. Vou embolsar aqui, ó. O produto aí tem, ó, né? Tem uma função muito boa. Eu mesmo tô satisfeito, né? Eu já usei, né? Já gostei. Mas eu queria trazer aqui um pedreiro que trabalha com isso há anos, pra ele dar a opinião dele sincera. Ele falar, não... Precisa melhorar isso, precisa melhorar aquilo. Como ele falou, né? Ele já tava com medo, né? Ficou meio assim, meio temeroso, porque realmente é um potinho, ninguém acredita. Mas tá aí, galera. Graças a Deus. Mais um serviço bem resolvido, né? Parece até mágico esse negócio. Um potinho pequenininho, deixa a massa, aquela quantidade de massa, né? Quantidade de massa, né? Quantidade de massa.